Boa tarde, amigos da empresa Gontijo. Estou no carro 19.080, estou gravando esse vídeo aqui, ó, para evitar muita dor de cabeça para os colegas na estrada aí. É o seguinte, fui parado na fiscalização da Polícia Rodoviária Federal e, como sempre vocês sabem, eles pediram uma impressão da fita. Na hora que eu fui imprimir, só tinha isso aqui da fita lá dentro. Normal, vamos pegar a fita nova, tá aqui o lacre da fita nova, que estava aqui dentro. Até aí tudo certo, porém, olha o problema. Isso aqui é o miolinho da fita nova, que estava quebrado. Isso aqui, pessoal, não gira aqui dentro, você não imprime a fita. O que eu tive que fazer? Tive que tirar o miolo que estava aqui, desse mesmo aqui, e com muito custo fazer a substituição por esse que estava quebrado da fita nova. Porém, a fita nova estava assim, ó. Estava quadrada, também não gira lá dentro. Então eu tive que tirar papel, que começou a imprimir e não deu certo, tirar, descartar mais fita, para conseguir colocar ela mais fina, para que o servo girasse a fita e fizesse a impressão que está aqui, ó. Como vocês podem ver, ó, não precisa, fiscalizado, 22/3, está aqui, ó, horário, matrícula do PRF. Por que isso aqui aconteceu, pessoal? Porque sentam em cima dessa pasta. Gente, não senta em cima dessa pasta, não pisa em cima dessa pasta, porque uma hora isso vai ficar muito caro com o colega aqui, ok? Um grande abraço a todos, uma boa viagem para todo mundo e que Deus nos abençoe.
Thank you.